close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Pessoal, tudo certo com vocês? A gente tá dentro aqui do Museu da Memória dos Direitos Humanos. Eu vou contar nossa tour até chegar aqui depois. Mas eu vou mostrar um pouco daqui. Fica dentro do metrô de Quinta Normal, a linha verde. Essa é a outra entrada pela rua, ó. Você pode entrar pelo museu ou pela rua. E aqui é o museu. Aqui é a entrada, acho que é lá. Gente, estamos agora no Museu de Belas Artes. Ainda não contei da tour pra vocês, mas eu vou contar quando der tempo. Olha, minhas mãos estão congelantes. Está muito frio, está muito gelado. Olha que lindo esse teto. Eu adoro a boba dos azinhos, maravilhoso. Tem algumas obras de artes aqui. A maioria parece meio como greca, né? Sei lá, vou descobrir agora. Gente, aqui é a avenida principal, ó. Aqui é o restaurante, ou aqui é o Museu Belas Artes, tá vendo? Tem um metrô logo ali perto no fundo, que se vocês quiserem pegar, é rapidinho pra chegar. Gente, a gente tá no Mestizo, eu não tinha filmado ainda antes porque eu tava sóbria, mas agora eu não tô mais. A vista por parte do Centenário. Se a câmera não tiver boa, porque eu tô no momento vindo aqui, sabe? A gente já bebeu uma garrafa inteira. E eu não sei me portar nesses lugares, gente, eu não sei que garrafa eu uso, opa, minha unha. Tá bem apropriada.
Olha que triste. Eu não sei que garfo eu uso, eu não sei que colher eu uso. E ele trouxe um garfo, uma colher totalmente diferente agora pra sobremesa. A gente pediu porque a gente não tá mais a par dos nossos capacidades mentais. Então a gente tá pedindo sobremesa porque sempre já tá caro o suficiente. Mas é isso. Gente, deixa eu contar a tour pra vocês que eu esqueci, né? A tour foi. A gente saiu de casa, tava subindo pra caramba. Aí a gente foi no Palácio da Moneda ver a troca da guarda. Passamos para tal. Aí fomos no hostel, nos secarmos, voltamos e fomos no Museu dos Direitos Humanos, que vocês viram. É isso, a tour era essa. Teve outro museu? Não, mas a tour que eu não contei foi essa. Aí fez isso inicialmente, foi só isso. Depois a gente foi no outro museu, vocês viram. Tudo certo. 13. Não escorreu. Só ficou tosse, cadê? Gente, meu lá que tosse, se eu acalmar. Gente, sim, ainda estamos aqui no Parque Bicentenário. Ó, a costaneira ali atrás, ó. Segundo o nosso Waze da... Waze não, Google Maps, dá uma hora pra chegar lá no Mamacita da Parque. A gente vai tentar andar o máximo que der. E é isso. Boa sorte pra nós. Continua direto. Ó o caminho ali atrás, ó. Gente, trago updates pra vocês. Era 1h11, né, pra chegar lá no parque. Falta 58 minutos agora. É menos de uma hora. Tá tudo menos certo na Bahia. E adoro usar chapéu. Boa, né, quer dizer, né? Tinha um doguinho ali atrás, mas ele não deu bola pra gente, igual os de ontem. Tá tudo certo na Bahia. Tô mandando. Fé em Deus que a gente chega lá. Gente, ali é o Sky Costaneiro, aquele prédio ali, ó. A gente vai lá depois de amanhã só. A gente tava pensando no Vale Nevado, mas não vai rolar, porque só tem neve. A gente queria fazer os negócios na neve, não pode. Então, é isso. Gente, saímos do parque, o parque tá lá atrás, ó. A gente tá agora no bairro Vitacura. A gente vai andar mais 55 minutos até chegar no Parque Balmaceda, né? Nem em casa, viu? Só pra deixar bem claro aqui a situação que tá ocorrendo aqui nesse momento. Gente, no meio do caminho achamos o memorial. Não sei nem o que significa. Ali é a embaixada dos Estados Unidos, a gente sabe disso que o Uber mostrou a gente. Gente, olha o Castanheira aí. Ainda trago notícias pra vocês que ainda faltam 40 minutos pra gente chegar. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem esse rio, né, que passa aqui, ó. Aqui. Ele diz que a lama está assim, ó, seco. Não sei se vocês estão vendo, mas não dá pra ver. É porque não dá pra ver quase nada mesmo. Tá bem podre. Só tem uma linhazinha de água passando no meiozinho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês melhor. Tá vendo ali uma linhazinha de água passando ali no meio? É só isso. Parece mais esgoto do que água, mas tudo bem. Gente, deixa eu contar da nossa tour. A gente tá aqui parado num prédio residencial aí atrás. Sentada, porque não dá mais. Ainda faltam 20 minutos, meus pés estão latejando. Eu já parei pra tirar a areia do sapato mais de uma vez, porque a gente tava andando do outro lado. Do outro lado é um parque, tipo, aí tem a parte de bicicleta e a parte de pessoas. E a parte de pessoas aparentemente é terra. Ou seja, lasquem-se pessoas. É isso. Minha boca tá rachando de novo. Tá menos que antes, mas é isso. É tudo fracasso. A tour do fracasso. Pessoal, um novo update. Tudo bem que pra vocês aparecer que foi um segundo de distância entre cada lugar, mas não. Não foi. Foram muitos, muitos minutos de distância de um lugar pro outro. A gente pensando em pegar uma bicicleta lá no início. Aqui seria o ponto que a gente teria que deixar ela. Pois é. É isso aí. Gente, aqui atrás da gente é a Plaza de la Aviação. Só pra dizer que eu passei por esse lugar sem querer, mas passei. A gente tá a 550 metros do nosso destino final. Minha cara tá dormente, mas é isso aí. Vou repetir aqui um negócio que eu falei no story, gente. Chegamos, mas não chegamos a lugar nenhum, porque a gente tá aqui na Estação Salvador e que a gente só parou aqui porque o nome é similar, familiar. Só faltou a temperatura do fogo do inferno, mas tá 11 graus, com sensação térmica de 6. Mas tudo certo na Bahia. Claramente a gente tá na Bahia. Calma, ali, ó, Estação Salvador, tá vendo pra vocês? Gente,
A vida tá muito difícil. Não aguento mais. Chegamos no Parque Balmaceda, olha isso! Chegamos! Tem nada demais aqui! Tem, não tem! E a gente só veio aqui para quê? Para procurar uma escada. Se a escada for feia, a gente vai fazer o quê? Vai fingir que é bonita. Porque a vida é feita de escolhas. Ou tu tá aqui reclamando do meu lado. Gente, e a gente que acabou de ajudar o menino a responder o TCC dele sobre turismo? Ai, não tô me dando. A gente chegou no Balmaceda morta pra responder sobre turismo. Gente, a gente lá fez o TCC com o menino após acharmos nossa escada. Ele fez um questionário, né, com a gente e tal. E agora a gente tá andando em direção ao o lugar que a gente parou na estante, que é a Estação Salvador, pra ir pra casa, porque a gente também tá querendo dar mais. Tecnicamente são só 28 minutos, mas a gente andou pra caralho, então não dá mais. Não dá, não dá, não dá. Pista de rua. Meu nome é Narciso. Gente, a gente tá nessa parte aqui daquela bandeira, ó. A gente foi lá por cima, que deu, né? Indo na direção do Palácio da Moneda, saindo do nosso hostel. É a rua toda assim, é tipo uma rampa. E aqui na minha frente tem o resto dela, que foi a outra parte que a gente encontrou primeiro. Vou mostrar. Gente, a outra parte do passeio, o Cali Bandeira, é essa aqui, ó. Tá tendo um negócio aqui na frente, mas aqui. E aí a gente tá andando agora em direção ao passeio Arrumada. Arrumada, que é como eu falo, né? Gente, essa é Pelotas. Dá pra dar uma enrugadinha pra gente falar aí, ó. Fecha. De quê? Polaina. É tipo Madonna? Que usa aqueles negócios? Isso, Polaina é aqui, ó. É que vocês não precisam usar isso na Bahia. Não. A blusa verde. Tá combinando. Não, para. Tá combinando. Depois a gente bota um efeito na foto, né? Ainda tem o casaco rosa em cima. Ai, pior que eu dei uma olhada em casaco, mas não achei nada que prestasse. O que que tu comprou, Jéssica? Aí a mala dela é desse tamanho e ela comprou um caderno. Ai, Cristinha, olha só. Gente, deixa eu mostrar uma coisa sobre Pelotas. Isso é um fato interessante. Ela consegue passar horas nessa posição. Pelotas faz nutrição. Quer dizer, Pelotas é nutrição. É nutrição. Mas aquela nutrição que come McDonald's. É nutrição que come McDonald's todos os dias. Mas façam suas receitas com ela, quem for lá de Pelotas. Ó. Região. Região, das áreas. O Sul. O Sul em geral. O Sul em geral, pode ser. Adoro essa posição. Quem consegue ficar tanto tempo? E aí, galera, espero que vocês tenham gostado da tour de hoje. É, comi um McDonald's aqui agora, porque a gente chegou no hostel e não deu pra sair mais, não. A gente comprou outro chip, porque o de Paula já acabou. E a gente comprou de uma marca chamada Intel, que é uma marca que aparentemente funciona, funciona melhor no Atacama. Que, tipo, a maioria é meio ruinzinha, sabe? Ela é menos pior. A gente, ela comprou já pra usar lá, porque a outra dela já acabou. É, tipo assim, acabou o quê? Porque o chip que é pago daqui da Claro, que é o da Claro que a gente tá usando... Ele te dá 2 GB de internet livres e redes sociais ilimitadas. Ou seja, acabou o quê? Pra usar Google, outros aplicativos que não sejam aplicativos de redes sociais, entendeu? Então, se você vier pra cá, fique atento a isso, caso você resolva comprar aqui. Amanhã a gente vai pra Vina Del Mar, Valparaíso. Então, a gente vai acordar cedão. Então, não sei que horas eu vou dar notícias a vocês. E é isso. Depois de amanhã a gente vai ter o nosso último dia e a gente vai embora pra Atacama. Estou tão animada. Minha cara tá quente. Será que eu tô com febre? E é isso. Beijos. Não esquece de se inscrever, curtir, deixar seu like. Comenta aqui embaixo o que você tá achando dessa tour que a gente tá fazendo aqui louca.
O que vocês acham de Pelotas? Gente, essa pessoa que eu botei pra falar nisso nos vídeos anteriores é Pelotas. Então, fiquem atentos. Um dia ela vai ficar famosa. Beijos. Tchau.